segunda, uma noite especial, às 9 horas. Ele chega para abalar a sua noite e traz Paula Fernandes para fazer parte da festa. Programa do Ratinho, às 15 para 12. Brasil, terra do samba, do futebol. Beleza, mas de... E de um povo que não deixa a peteca cair. Oi, plateia! Astros e a meia-noite. Sudão, um lugar em conflito permanente. Um país africano com muito a esconder. Perguntas têm que ser evitadas. SBT Repórter, não perca. Nesta segunda, uma noite especial. Só aqui no SBT.